Pilhas e baterias são componentes indispensáveis ao nosso dia a dia. O problema é quando elas perdem a utilidade. O que fazer? Hoje, o Brasil tem 198 milhões de smartphones e a expectativa é de que nos próximos 2 anos o país tenha 236 milhões de aparelhos desse tipo, segundo uma pesquisa da FGV. Sendo assim, milhões de baterias serão jogadas fora quando esses aparelhos não forem mais usados. Outra pesquisa mostra que 800 milhões de pilhas são descartadas todo ano no Brasil. Preocupado com o meio ambiente, o deputado estadual Luiz Carlos Gondim, do Solidariedade, apresentou um projeto de lei criando mecanismos para facilitar a coleta, armazenamento e destinação final de pilhas e baterias usadas. Pilhas e baterias podem contaminar o solo e, consequentemente, nossos rios e córregos. Por isso, o projeto de lei do deputado Gondim é fundamental ao meio ambiente e à nossa qualidade de vida.